nem sempre a cultura é libertadora, a cultura é escraviza, né? Cultura da escravidão, que naturaliza a escravidão, a opressão sobre o outro, a cultura que não dignifica o outro. É uma cultura que contribui para a morte, né? A gente vê tantos conflitos, inclusive, que tem por origem o cultural. Não somente o cultural, mas o cultural ele faz exacerbar uma série de preconceitos. Agora, há a possibilidade da cultura como um cultivo de nós mesmos, e nesse sentido ela pode ter sim um caráter libertador. E mais que libertador, um caráter emancipador. Essa é a busca do que procuramos. Nesse sentido, quando se organizou um programa com o nome Cultura Viva, ele tinha, sim, um campo, uma definição de um campo fortemente ideológico. Ideológico em um sentido amplo, não partidarizado. Porque esse é um outro problema que se mata a cultura. Quando a cultura se partidariza, ela também perde esse caráter libertador. Por mais que a intenção seja da libertação, mas ela vai perdendo, porque ela vai tolhendo esse espaço da liberdade. Processos de desenvolvimento dentro da cultura. Bem, é tranquilo explicar isso. Nós vivemos num país colonial, então a gente sabe como se deu o processo de transmissão de cultura, a partir do aniquilamento do conhecimento do outro. A principal forma de dominação, ela é cultural, porque ela atravessa, ela entra nos sentimentos, ela entra nas sensações das pessoas, né? Aliás, os países, eles prezam as fronteiras. Aqui a gente está quase numa zona de fronteira, né? Tem inclusive alunos da fronteira mesmo. Os países prezam as suas fronteiras físicas. Mas, da mesma forma que existem as fronteiras físicas, existe a fronteira cultural, que é o que nos define como povo, como nação, o que define nossa identidade, por mais múltipla que seja. Isso por quê? Exatamente porque a cultura, para que ela aconteça, são necessárias duas combinações: tempo e espaço. Tempo, as tradições, a transmissão do conhecimento, a história, a memória. É isso que vai nos definindo enquanto sendo o que nós somos. Porque quem nasceu desse lado da fronteira se define como brasileiro e fala tem um determinado idioma, às vezes até uma forma de pensar. E quem nasceu do outro lado da fronteira, temos aqui, é o ponto a ponto, né? Temos aqui companheiros do Uruguai, como que eles pensam e falam de uma outra maneira. Exatamente pelo compartilhamento de uma história, de uma tradição, de uma memória. E o compartilhamento do espaço, que é o território. É o território que nos define também. Quando território e tradição, tempo e espaço, né, se juntam, se formam uma cultura. Tem um ambiente para que a cultura ela aconteça. Então, quando um país despreza as suas fronteiras culturais, ele está cometendo um crime de lesa pátria. E isso é muito bem visto, muito bem conhecido. Vocês vejam o país mais liberal, do liberalismo, né, econômico, das relações, muito propaga essa teoria, que são os Estados Unidos, que é um país bastante fechado, que diz respeito à defesa de sua cultura. Tanto que a indústria do audiovisual norte-americana, Hollywood, a indústria da música, o modo de ser, o jeito de ser norte-americano, é o terceiro item de exportação, inclusive, dos Estados Unidos. Por quê? Porque é aqui que você garante o que é o seu país. A gente descuida disso, achando que só a defesa das fronteiras físicas são fundamentais. Não, as fronteiras intocáveis, elas são tão ou mais valiosas do que as fronteiras físicas. A cultura viva, ela tem esse contexto. Agora, por onde que nós buscamos esse quem nós somos?
naquilo que está constituído, conhecido, ou naquilo que está desconhecido de nós mesmos. A ideia, quando se pensou a cultura viva, foi desencadear um processo de desescondimento do Brasil. Por quê? Porque existe um Brasil escondido que a gente não percebe, exatamente por nossa tradição colonial, de sempre nos mirarmos para fora, acharmos que o que é bom vem de fora, é de cima para baixo, que se define padrão, padrão estético, padrão de pensamento, de comportamento. A gente vai deprimindo e escondendo esse outro país, escondendo a nós mesmos, inclusive, né? Por quê? Porque os pensamentos e até os corpos, as atitudes, as sensações, elas são condicionadas pela colonialidade, que é uma forma de penetração de uma cultura que vai se impondo sobre outra. Subdesenvolvido, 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 sem igual. Matéria plástica, que coisa elástica, entusiástica, sensacional. Chicle de bola, firme de bocinho, a refrigerado e Coca-Cola. Bem bom, carne inteira, CPC hoje. Pois então, o que eu estou falando não é também nenhuma novidade. Aliás, também, quando se pensou no Cultura Viva, nós bebemos lá nos Círculos de Cultura, Paulo Freire. Agora, diferente do CPC, que havia esse pensamento de levar uma ideia para a população, né? Ainda uma época em que a ideia de vanguarda era muito presente, né? No Cultura Viva, não. Por quê? Porque o que se pensa é realizar uma plataforma para um desenvolvimento mais horizontal entre as partes, inclusive como origem, como referência teórica, se utilizou bastante o Vygotsky, com o conceito de desenvolvimento proximal. O que é o desenvolvimento proximal? Vygotsky era um psicanalista, educador russo, trabalhou com educação infantil, logo depois da Revolução Russa. Se comunicou com o Piaget, nunca teve contato pessoal, mas por cartas, eles tiveram muita relação e tudo mais. Tem gente até que diz são antagônicos. Não, eles se complementavam. E o Vygotsky, ele percebeu que o pensamento das crianças bem pequenas, ele dava saltos exatamente no momento em que uma criancinha tinha contato com a outra. E quem tem filho percebe muito bem isso. Você tem ali seu filhinho, um ano de idade, não fala. Eu tinha minha filha, chegou... Eu já estava levando para um fonoaudiólogo, ela estava com 2 anos, não falava. E de repente você foi na escola e em um mês ela deu um salto, né? No jeito de falar, se desenvolve muito rápido. Porque é um desenvolvimento entre próximos, em que você vai criando zonas de intersecção que vão se cruzando, né? A ideia do ponto de cultura é a mesma coisa. A gente imagina aqui, né? Tem um ponto de cultura lá do Rio Grande, né? Ele desenvolve uma determinada ênfase. Aí tem um outro que trabalha com ênfase em hip hop, tem um outro ponto de cultura caigangue, em que a cultura dos caigangue está sendo recuperada pelas mulheres, isso numa sociedade marcadamente patriarcal, que agora se estrutura de uma outra forma, né? Então, esse ponto aqui está aqui isolado, esse outro ponto está aqui isolado. O que a gente buscou fazer não foi criar o ponto, mas foi potencializar esses pontos a partir da ideia da autonomia, do protagonismo e do empoderamento, como isso se traduz. Ao invés de o governo dizer, vocês têm que fazer isso, ou dar aula de violino, ou dar aula de balé, ou fazer tal coisa, não se disse isso. Se disse, nós temos tanto recurso, 6 mil, 60 mil reais por ano, né, na época, 5 mil por mês. E o que vocês fariam com esse recurso? É um processo inverso, né? Do que vocês têm que fazer isso. Então, é uma outra solução. Bom, mas aqui está um ponto. Então, você potencializou, fortalecendo a autonomia e o
protagonismo dessas organizações. Vários de vocês sabem, não precisa entrar muito em detalhe como é. Como a organização já faz, quando ela tem uma injeção de recursos, de reconhecimento, ela também dá um salto.